Bem, povo de Deus, estamos sobrevoando o passeio. É mais um voo com F-18. Bastante treinamento. Vamos passando em lateral direito das montanhas. Virando à direita. Estamos em mínima velocidade, que é no caso quase 700 km. Bem, me ajustar aqui no assento que nós vamos já pousar. Aumentar a potência da velocidade, baixar o trem de aterrissagem. Diminuir a potência. Agora controlando pela esquerda. Que lua linda. Lua cheia. A governadora da noite. Agora vamos para o pouso. Aproximado. Mais um pouso na base. Descendo. Ok, cabeceira, controlando, estabilidade, para não entrar em choque, muito vento, pronto. A lua proporciona muita força de vento, mas controlei a aeronave.